Bom, esse momento tem sido muito difícil para mim esses últimos 3 dias, ter essa despedida de um clube que abriu as portas para mim desde 2009, acreditou em mim, teve uma torcida que me apoiou desde o primeiro minuto, desde a minha chegada aqui no Atlético. Eu sou muito grato a tudo que eu vivi aqui. Sou grato pelos títulos, pelos gols, pela história que eu criei aqui dentro do Atlético. Um clube gigante. E sair como ídolo, isso não tem preço. Isso vai ficar para o resto da minha vida.